Olá, meus amigos, minhas amigas, meus amiguinhos, meus fãs, netinhos e seguidores. Que vocês tenham um ótimo dia, tá, gente? Bem, atendendo aí a vários pedidos dos fãs para que eu grave mais uma slime, né? Eles gostam de quando eu gravo uma slime, né? Eles gostam de ver o vídeo da slime, né? Então eles pedem, né, para mim gravar slime. Então hoje eu vou gravar mais uma slime, tá bom? Talvez seja a última do mês de agosto, tá? Cada mês eu vou gravar uma slime, tá bom, gente? Combinado? Então, essa é do mês de agosto, né? Hoje, dia 23 de agosto, tá? Primeiro eu quero que vocês me sigam lá no TikTok. O TikTok é arroba bobonews, tudo juntinho, letra minúscula, tá? Arroba bobonews. Lá é meu TikTok. Lá tem 122 mil seguidores, tá? Vão lá, me segue lá também, tá? E aqui no canal, né? Tem os vídeos, tem também os shorts. Clica lá no shorts para assistir meus shorts, né? E ao vivo, né? Aquelas lives, clica lá em ao vivo. Aí vocês vão ver todas as lives que eu gravei já até hoje, tá? Ou shorts ou ao vivo, tá? E tem a comunidade também, né? Depois clica em comunidade, que sempre eu posto um videozinho lá na comunidade de alguns fãs meus, né? Para vocês seguirem eles, tá? Tá bom, gente? Então vamos gravar a slime? Chega de conversa, né? Vamos gravar a slime do que vocês pedem, né? Olha, aqui tá a cola. Essa é a cola transparente, né? Tem a branca também, mas eu gosto mais da transparente. Vamos colocar aqui no pote uma certa quantia. Prontinho. É, a cola tá cara, meu. Tá R$ 40 um quilo de cola, gente. Tá difícil as coisas, hein? Ainda bem que meus fãs me ajudam, né? A comprar esses ingredientes, né? É só ir lá no meu, aqui na descrição embaixo, tá? Para quem quiser me ajudar, tá? Veja a minha descrição, que sempre eu deixo lá um recadinho lá, tá? Tá, gente? Bom, já coloquei a cola, rapidinho, vamos lá. Espuma de barbear, né? Também de acordo com o tanto de cola, né? Ó. Acho que tá bom, né? Tá. Já foi. Cola também já foi. Agora vamos mexer aqui, né? Prontinho. Já mexi a cola e a espuma de barbear, tá, gente? Ó. Agora vamos colocar aqui um pouquinho de pasta de dente para ela ficar bem macia, né? Pronto. A pasta de dente é para ela ficar macia. Agora o talco, né? Para ficar cheirosa. Ela fica macia, fica cheirosa, tá, gente? Prontinho. Veja bem os ingredientes: cola, espuma de barbear, talco, pasta de dente, agora um pouquinho de bicarbonato, tá, gente? Prontinho, já deu, né? Agora vamos dar mais uma mexidinha. Hoje eu não vou pôr corante não, viu? Vou fazer ela branca, tá? Não vou pôr corante hoje não. Eu tenho rosa, tenho verde, tenho azul, tenho amarelo.
mas não vou colocar hoje cor, não. Vou fazer ela branca, tá, gente? A última slime, a primeira slime que eu fiz, que viralizou, que todo mundo está comentando lá ainda, faz 5 anos, né, que eu gravei a minha primeira slime, ela foi branca, né? Muita gente ainda está indo lá, vai lá, visita lá, tá, gente? Tem que ter paciência, hein, para fazer uma slime. Prontinho, né? Agora era hora de pôr o corante, mas eu não vou pôr, né? Ó, então ela vai ficar assim, branca mesmo, tá? Esses já foram. Agora é ativar, né? Ó, ativador. Agora tá na hora de ativar ela. Água boricada também, né? Eu tenho dois tipos de ativador aqui, ó. Água boricada e outro tipo de ativador aqui. Essa é própria para slime. Olha aqui, ó. Ela é própria para slime. Tá escrito aqui, ó. Slime. É, meus ingredientes está acabando. Cola, ativador, vou ter que comprar mais, gente. Porque às vezes vem alguém aqui me visitar e pede para que eu grave uma slime para eles, né? Com eles. E eu tenho que estar sempre com os ingredientes tudo no jeito aqui, né? Para que quando eles vierem aqui, né? Alguém vier gravar uma slime, me visitar aqui, então a gente já deixa pronto os ingredientes. Tem que bater bem mesmo. Batendo, tá quase pronto, viu, gente? Tá quase pronta, gente. Aguenta aí, já vai ficar prontinho já já, tá? Mais um pouquinho. Aí. Que tal, gente, ó? Aqui, gente, ó, a slime. E aí, gostaram? Vocês aí pediram para mim gravar uma slime. Já tá pronto aqui, ó. Já tá prontinho aqui, tá, gente?
bonita, né? É branquinha, mas é bonita. Ficou bonita, ficou linda, né? O que vocês acham aí, gente? Tem seguidores meus aí que falam que não consegue fazer uma slime. Olha, depende do jeito, né? Às vezes a pessoa exagera no tipo de ingrediente e aí não dá certo. Quanto mais cola ou menos cola, é o tanto dos ingredientes que você tem que colocar, gente, tá? Também a cola depende da cola, né? Tem cola aí que não serve para fazer slime, viu, gente? Você tem que comprar cola, aquelas colas assim de escolas, né? Que vocês usam aí na escola. Acrilex, Radex, tá, gente? Acrilex é a melhor, viu? Tá? Olha. Você pode furar ela aqui, ó. Legal, né? Olha, fez bolha. Fez bolha. Fez bolha, gente. Olha, que legal. Que legal, gente. Olha, fez bolha. Que legal, hein? Quem quiser vir buscar essa slime, gente, que mora aqui por perto, pode vir, tá? Ficou da hora essa slime, hein? Nossa, dá até para fazer bolha, clique. Olha. Ui, que legal, hein? Eu gosto de fazer bolha, mas olha, essa deu certo hoje para fazer bolha, hein? Bem, vai ficar aqui no potinho, tá? Até uns 15 dias. Depois vence o prazo, né? Isso aqui tem prazo de validade. Aí já tem que jogar fora, né? Tá? Então, essa aqui é para todos os meus fãs, principalmente para aqueles que pediram mais uma slime. E olha, ficou linda, hein? Ficou bonita mesmo, hein? A próxima slime vai ser colorida, tá? Eu vou fazer uma rosa para minhas fãs e outra verde ou azul para os meus fãs, tá, gente? Hoje é para todos vocês. Tchau, gente. Me segue lá, hein? Aqui, se inscreve, clica ali no inscrever-se, letrinha lá. Clica lá, vai aparecer inscrito. Aí pronto, você já é inscrito. Clica ali na mãozinha, no joinha, assiste o vídeo até o final, para que o YouTube deixe sua inscrição, senão ele tira, tá? Tem que assistir o vídeo, tá? E comenta, faz seus comentários, que eu gosto de ler os comentários. Nossa, tem cada comentário. A próxima listinha já está pronta, hein? Talvez o próximo vídeo já vai ser uma listinha dos meus amigos. Já tá lá. Eu vou falar o nominho de vocês e o que vocês comentaram, tá? Já tem mais ou menos 30 e poucas pessoas. Já tá pronta lá. Só vou gravar agora o vídeo e talvez já vou postar no próximo vídeo, tá? Eu gosto de ler os comentários. Tem muito comentário, né? Nossa. Me deixa muito emocionado e vontade de viver e seguir em frente, tá? Comentários lindos mesmo. Então, gente, comenta embaixo, tá? Até
Deixa o teu joinha, se inscreve. Vai lá no meu TikTok também, viu? É, TikTok. Arroba Bobo News, tá? Bem, gente, é isso aí, tá? Um abraço a todos. Fique com Deus. Que Deus abençoe a todos nós. Que dê muita paz, saúde. Eu estou bem, tá, gente? Estou bem de saúde, graças a Deus. E é isso aí, tá? Também vai lá na minha descrição, tá? Tá bom, gente? Beijão, abraço, fica com Deus.